cultura. Palavra do latim culere, que significa cultivar. Basicamente, cultura é todo complexo, inclui o conhecimento, as crenças, a arte, a moral, a lei, os costumes e todos os hábitos e capacidades adquiridos pelo homem como membro da sociedade. Em resumo, cultura é algo que devemos respeitar, porque o que pode ser certo para você pode ser muito errado para outra pessoa. Aceitar a diversidade. Eu sou Humberto Oliveira e te convido para conhecer algumas mudanças corporais extremas realizadas por outras culturas. Não perca! Confira hoje no Diário do Curioso. Dizer quem começou essa tradição ou por que fizeram isso, mas hoje muitas culturas, incluindo a nossa, praticam a arte de alargar as orelhas, obviamente por questões diferentes. Algumas religiões afirmam que isso afasta o mal, outros dizem que aumenta o desejo sexual e alguns consideram um item associado à beleza física. Das tribos Maasai no Quênia até os Huaorani na Amazônia, as orelhas esticadas ainda são uma visão comum. Os Maasai, por exemplo, além de alargar as orelhas dos membros, também são conhecidos pela circuncisão dos meninos, que são proibidos de fazer qualquer tipo de ruído durante a cerimônia, e a remoção do clitóris nas meninas durante a puberdade. As mulheres mais velhas operam as garotas. Em resumo, é um testemunho fascinante da cultura humana que os jovens ocidentais trouxeram para o nosso cotidiano. E as mulheres da tribo Apatani, que vivem no Vale Ziro, no nordeste da Índia, são responsáveis pela manutenção de uma das mais curiosas tradições. Elas foram consideradas tão bonitas, mas tão bonitas, que tiveram que fazê-las parecer um pouco menos atraentes como uma forma de proteção contra invasores de outras tribos. A solução encontrada foi colocar plugs de madeira em suas narinas, uma tradição não levada adiante pelos membros mais jovens. O curioso é que as mulheres da tribo Apatani têm participação fundamental na sociedade. Elas, por exemplo, são responsáveis por colher legumes selvagens, cozinhar, buscar água, limpar a casa, lavar roupa, cuidar dos bebês e ainda por cima controlar a renda familiar. Aos homens é reservado o direito de cuidar apenas das atividades de cultivo e agir como chefe da família na sociedade. E ainda falando em cerimônias extremas, uma tribo no rio Sepik, em Papua Nova Guiné, realiza uma cerimônia de iniciação para os homens incrivelmente curiosa. A tal iniciação dura semanas, mas vamos falar apenas da parte dolorosa dela. Num determinado ponto da cerimônia, os anciãos da tribo usam lâminas de barbear para cortar os jovens por todo o corpo, em um padrão que imita a aspereza da pele de um jacaré. Durante o procedimento, os jovens são humilhados e abalados psicologicamente para, segundo os velhotes, tornarem-se homens disciplinados e fortes. Eles acreditam que o jacaré consumirá qualquer aparência de menino deixado em seus corpos, transformando-os em homens. Que dizer dos lábios modificados de mulheres de algumas tribos africanas. As placas, também conhecidas como tampão de lábio, é uma das mais conhecidas modificações corporais. Believe it or not, the Mercy women insert clay plates in their lower lips, painfully stretching them to 10 inches in diameter. Discos feitos de barro ou madeira são inseridos dentro de um buraco, perfurado tanto no lábio inferior quanto no lábio superior, alargando-os. Evidências arqueológicas não indicam com precisão onde esses hábitos foram criados. Por isso, nada menos que 6 lugares são referenciados, como o Sudão, a Etiópia, a América Central e costa do Equador. Hoje o costume é mantido por alguns grupos na África e na Amazônia. Na África, uma placa é colocada no lábio inferior, combinando com o corte de 2 dentes inferiores da frente, e por vezes, todos os 4. Outras tribos, como Makonde, costumam usar uma placa no lábio superior apenas. Em fontes mais antigas, é relatado que o tamanho do prato ou disco era um sinal de status ou importância econômica. The bigger the lip plate, the more a man will pay to marry her. And as many as 50 heads of cattle are paid for the woman with the largest lower lip.
De um pouco do cômodo até agora? Bem, eu preciso te dizer que agora vamos ver um dos hábitos mais extremos de todos. Esses caras simplesmente ignoram a dor. Eles encaram tudo como um rito de passagem para a idade adulta. O Festival de Punkett é composto por uma grande quantidade de atividades devocionais nas comunidades. Pesados piercings e perfurações fazem parte da tradição. O festival é realizado na ilha tailandesa de Phuket, todos os anos no mês de outubro. O mais impressionante são as procissões que são realizadas quase todas as manhãs, durante os 10 dias de festival. As procissões possuem devotos dos mais diferentes santuários da cidade, que funcionam como médios para os deuses chineses. Alguns dos médios colocam objetos cortantes, principalmente metais, através das suas bochechas, como um ato de devoção para si e sua comunidade. Outros rituais que são realizados incluem andar descalço sobre brasas e subir escadas com degrau de lâminas. Todos os médios agem voluntariamente enquanto estão em transe, o que lhes permite suportar até longas sessões de penetrações. Embora as feridas sejam fechadas após o culto, as cicatrizes se acumulam ano após ano.